Atividade do nono ano de língua portuguesa, certo? Que vai estar na página, da página 44 a 52. Essa atividade foi postada no Google Sala de Aula. Tá lá todas as instruções. Se você tem acesso, vai lá fazer. Aí, vão ler o texto da página 44 a 46, certo? O nome do texto é Tropeços. Depois, na página 46 e 47, vocês vão fazer a interpretação. A interpretação da questão 1, 4, 6 e 7. Depois disso, vão copiar a definição de semântica, sinônimo, antônimo, parônimo, homônimo e polissemia no caderno. Tem lá no livro, vocês vão transcrever para o caderno. E logo após isso, vai fazer o exercício da 48 a 52. Lembrar, semântica é a relação das palavras no contexto, o significado da palavra no contexto, significado. Então, manga, pode ser de camisa, fruta. O sinônimo são palavras semelhantes, casa, residência, lar. O antônimo são palavras contrárias. É cedo, tarde, feliz, triste, claro, escuro. O parônimo são palavras parecidas na escrita e na grafia, mas com som parecido, mas tem um significado diferente. Por exemplo, concerto.